tem a linha de endereço aqui. A linha de endereço. Ai, Beto! Cara, ele passou da patela e tá lá! Olha que louco! Caiu, olha lá, tá vendo? Rastreamento CPOS bem sucedido. Suspeito localizado. Eu vou bater nesse cara, pode ser.
rastreamento completo. A localização do suspeito está no carro. Por aqui, eu vou sinal dele.
esquadra, perdemos o suspeito. Vamos iniciar a procura. Esquadra, o suspeito sumiu. Vamos deixar o boletim de ocorrência circulando. Thank you.
Esquadra, o suspeito sumiu. Vamos terminar por hoje.